Precisa-se de voluntários. 4.000 magos por 14 dias de experiência numa prisão simulada. Crowl Plaza, por favor. A experiência. Distribuição Europa Filmes. Versão de Brasil. Obrigado. Boa noite. Quer saber, as pessoas não deviam brincar com a natureza. Tem muita gente comprando cães de briga agora. Na Roma Antiga havia cães de briga. Ah, a gente se conhece, não é? Espera aí, é PIS, Coca, jornal. Não me deixe mentir, e Rubabuba. Isso mesmo. Ah, sei, você é o cara da lanchonete da rua Ashen, não é? E você é o Tarek, certo? Sou, sim. Eu conheço todos os taxistas. Olha, também já fui taxista. Bom dia. Para quem não me conhece, sou a doutora Green, assistente neste projeto. Sabem por que estão aqui? Para sermos cobaias. A experiência não é dolorosa. Vocês não serão medicados. O projeto trata do comportamento dentro de um ambiente prisional. A gente vai ser guarda ou prisioneiro? Vocês serão divididos em grupos pelo computador. E nós faremos testes para analisar as condições psicológicas de todos vocês. Eu também gostaria de avisar para aqueles que forem prisioneiros que serão destituídos de privacidade e de seus direitos civis. E se alguém tiver alguma restrição com relação a isso, que fale agora. Ótimo. Então vamos começar. Isso, muito bom. Pronto. Comissário? Ah, inspeção. Você. Sim, sim, sim. Então vai ser divertido. Uhum. Pode tomar água, Lê. Tá bom, vai. Senhor Vaart? Vaart. Por favor, me acompanhe. Aqui diz que você é taxista? Isso. É sua profissão ou é apenas um emprego temporário? Como assim, emprego temporário? Você faz mais alguma coisa além de ser taxista? Não. Eu fiz essa pergunta porque você estudou filosofia, arquitetura e sociologia. É, certo. Isso sim foi temporário. Ah, sua pontuação é normal e você está em bom estado, e isso é importante. Você talvez se depare com situações extremas. Situações extremas? Uhum. Mas vocês vão cuidar de mim, não vão?
Bom, essa experiência será supervisionada 24 horas. Então não vai me acontecer nada. Oi. Tá vivo? Oi, aparece, hein? Você me deve 500 há 2 anos. Eu sei, vou pagar. É interessante, dizem que o exército está envolvido. Sim. E com muito dinheiro. E aí, o que você quer? Recomeçar ou pedir desculpas? 2 anos é tarde, é um bocado de tempo. Fiquei estressado. É um motorista de táxi. É. E quer passar 2 semanas trancafiado. Só que é uma boa história. Eu pago 10 mil. Incluindo fotos. Sem despesas. Obrigado. Sim. Bom dia, meu nome é Fard. Eu acabei de ligar. Filha, eu já disse pra não pular no sofá. Esse é o modelo Lux, 250 por 268 pixels. Uhum. Direita congela o frame e esquerda continua o movimento. Receptor e gravador disfarçado de Walkman. O transmissor tem alcance de 100 metros. Com licença. Legal. Está pronto para amanhã? Com certeza. Este é um teste de referência. Ele será repetido depois da experiência. Fique calmo. Não vai doer nada. Você não está passando bem? Tá tudo bem. Tem algum problema de claustrofobia? Tudo beleza, sem problema. Você se machucou? O sinal estava fechado. Você podia ter morrido. Este carro é do meu pai. Ele vai ficar aliviado de você estar viva. Tô vindo do funeral dele. Quê?
Estava indo para onde? Zandvoort. Talvez não devesse ir. Por quê? Eu não acredito em coincidências. Nada acontece por acaso. Até as coisas piores fazem sentido. Eu, por exemplo, não devia mais ser taxista. Vai doer um pouco. Estranho, parece profundo, mas não sangrou. Se você tem razão, por que ele morreu? Que sentido tem isso? Sei lá. O pior é que não pude falar com ele. Fiquei 4 anos sem vê-lo e a gente não pôde conversar. Talvez fosse desnecessário. Tinha 65 anos. Ele teve uma vida boa. Dora, alegre-se. Ele morreu em paz. Mas eu não estou alegre. Eu não estou mais aqui. Às vezes a vida emperra, não é? Mas tudo bem. Eu posso dormir em algum canto. Pronto. Fique aqui. Vou estar aqui do lado. Não, quero que fique aqui. Apólice de seguro. Conheçam o professor Tom, responsável pelo projeto. Senhores, agradeço a todos vocês pela valiosa colaboração. Vocês são, sem dúvida, muito corajosos. Vocês riem, mas eu falo sério. As próximas 2 semanas serão uma experiência nova para vocês. Vocês sofrerão e farão pressão. Alguns serão privados dos seus direitos civis por 2 semanas. Não subestimem isso. Se algum de vocês quiser desistir, essa é a última chance. Eu quero dizer que a segurança de vocês é de nossa total responsabilidade. É proibido violência e aquele que for violento estará fora deste projeto. Eu fui claro? Ótimo. Bem, quem for chamado, se levante. Beres. Bosch. Eckert. Kent. Hansel. Stock, Laser, Amante. Aí, me diz uma coisa. A gente é prisioneiro ou guarda? Por aqui, senhores. Guardas. Olha, legal. Por favor, vistam os uniformes. Vamos receber 4.000 também? 4? Eu vou receber 8. Não, teremos de pagar. Mãos para trás e pernas abertas. Vejam só o meu uniforme. Senhores, vocês agora são guardas de uma penitenciária.
Sua função é manter a paz e a ordem e fazer com que obedeçam às normas. Levem a sério. O sucesso dessa experiência depende de vocês. Se vocês não fizerem o seu trabalho direito com absoluta responsabilidade, o experimento não fará sentido e será interrompido. Vocês não vão brincar de guardas. Vocês são guardas. Bem, então, prestem atenção. A primeira tarefa de vocês é explicar isso aos prisioneiros. Vire-se. Tudo bem, pode ir. O próximo, por favor. Vai pra lá. Foi a roupinha. E roupa de baixo? Ah, não tem. Vai lá, cara, é você. Vamos lá. Vai lá. Tira a mão. É só brincadeira. Sai da frente. Que coisa louca, roupa de mulher. Eu acho que a gente vai ter que mijar sentado. Silêncio, 69. Vamos, saia. Acho que a gente chegou agora. Primeiro dia. Não parem, todos em fila. Quero ver tirar essa barriguinha aí. Parece uma prisão. A gente pode pedir uma pizza. Isso, é meu. Dá tchau pra sua mãe. Por favor. Silêncio! Eu amo vocês! Esperava isso? É uma prisão profissional. Olha a decoração. Bonito, gostei. O que é isso, hein? Tá bom, façam a fila em cima da marca. Estas são as regras da prisão. Primeira regra: os prisioneiros serão chamados apenas pelos números. Segunda regra: os prisioneiros chamarão os guardas de senhor guarda da prisão. Terceira regra: quando as luzes forem desligadas, é proibido falar. Tá legal, a gente cansa. Silêncio. Quarta regra da prisão: é preciso comer toda a comida. Leia o cardápio pra gente. Silêncio. Quinta regra da prisão: as ordens dos guardas devem ser acatadas imediatamente. Sexta regra: a desobediência às regras resultará em punição. Que tipo de punição? Vamos ver. Somos flexíveis. Agora para as celas. Os números chamados entrem nas celas. 21, 74, 86, cela 1. 82, 15, 94, cela 2. 77, 69, 38, cela 3. 53, 40, 11, cela 4. Olha só, eu ronco, hein? Que ótimo. Vambora, né? É do outro lado? É aqui, ó. É, mas... Tá bom. Valeu, hein? Você deita embaixo. Pode ser. Sou o Joe. Tarek. E você? 38. 38. Por que quer fazer parte da experiência? Acho que vai ser bastante interessante. 4 mil marcos é muito dinheiro. Eu vou poder descansar e também experimentar alguma coisa nova. Na minha opinião, é preciso estar aberto a ideias e coisas novas e talvez eu também precise muito desse dinheiro. Isso aqui vai ser muito divertido. É por causa da grana. Não. O interesse geral. Eu nunca estive preso. Eu? Não. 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 Não mesmo.
Caramba. Eu sou normal. Eu tenho uma lanchonete na esquina da Brussels com a Ashen. É pequena. Executivo, eu tenho algumas pessoas que estão subordinadas a mim. Eu sou o professor. Eu imito Elvis Presley. Trabalho numa empresa aérea. Olha aqui, ó, esse é o meu cartão. Pode não acreditar, mas em 7 anos eu nunca me atrasei. Onde é que fica essa máquina de cigarro? Acho que é direito. Acho que é lá fora. Lá fora? Peraí. Olha só ali. Ô Elvis, canta pra gente aí, vai. É, canta pro Marco. Você não merece. A que horas vamos comer? Eu vou te dar uma coisa pra você pôr na boca. Quero sair daqui, não aguento mais. Dê uma pomadinha, eu tô com meu rabinho ardendo. Aí, passa um talco aqui, Sara. Eu já volto. E aí, o que você faz da vida? Eletricista, alta tensão, o homem dos cabos. E você, faz o quê? Sou taxista. Ah, legal. É. E você, 38? Acho que você pergunta demais. Tem alguma coisa a ver com números, não tem? Motorista de ônibus. Tem a ver com números e ficar mudo olhando pra frente. Muita fome. Salva vidas. Sério? Quem aí conhece essa? Que bicho tem só a metade da bunda? Meio frango assado. Agora aí. Sabem como os árabes dizem curral de vacas? Mubarak. Aí, escuta essa aqui. Por que as loiras assistem os filmes pornôs até o fim? Elas acham que as atrizes vão se casar no final. Essa é uma outra que é um pouco comprida. É assim, 3 caras diante de uma sauna. Um deles entra lá e tem uma mulher gorda, enorme, com os seios caídos. Uma mulher bem branca, assim, sabe? Passa eu. Aí, quer jogar com a gente? Vem nessa. Vai, vai. Isso! Vai. Vai que é sua. Vai logo, cai fora daí. Tão seco que dá pra fumar. Eu tenho uma lanchonete e sempre acontece coisas do tipo escutar a queixa de todo mundo, entende? Alguém sabe que porcaria é essa? É, não se aprende ouvindo. É uma coisa da pessoa. Eu não bebo leite. Recebo postais da Jamaica, do Sri Lanka, de Gibraltar. Regra número 4, número 82. Comer toda a comida. Eu nunca bebi leite. Eu detesto leite. Vamos. Regra é regra. Eu vou passar mal. Beba seu leite. Nossa. 1-0 para nós, Gunta. E agora?
Terminem de comer em 2 minutos. De volta para a cela. Eu sempre faço compras para a lanchonete. Esse é o grande segredo, entende? É onde você economiza bastante. Seu idiota. Qual o problema? Longe das grades. Agora, calem a boca. É hora de dormir. Alguém se machucou? Silêncio! Se alguém falar agora... Hã? Fará flexões. Boa noite, mocinhas. Is your heart filled with pain? Shall I come back again? Tell me, dear, are you lonesome? E aí, dá pra viver disso? Até que dá. É o seguinte, não deixe que eles brinquem com você. E o que é que eu faço? Precisam levar a gente a sério, senão já era. Se você mandar beber o leite, precisam beber, entendeu? É, entendi. A imitação do Elvis é boa. Tem balanço. Da minha esposa que fez. Não, obrigado. Tem filhos? Um garoto de 4 meses. Que gracinha. Estas são as minhas feras. Gêmeos, que graça. Posso ver? Claro. Tome. E você, Belos? Uma filha. Quantos anos? Vai fazer 12 daqui a 3 dias. Você tem uma foto? Uh-uh. Não tem, mas que pai você é? Eu sou um bom pai. E você, Eckhart? Tem filhos? Mas o que foi? Para fora, 77. Por quê? Eu mandei sair. O que foi? Flexões. Não, não. Tenta pedir de forma mais simpática. Uhum. Flexões. Isso eu já ouvi, sua bicha. É só dizer por favor. E aí, consegue dizer por favor? E aí? E aí? Tudo bem, a cela toda pra fora. 38 e 69, pra fora. O que é? O que, que é? O que, que você vai fazer? O que, que é? Pra eles fora. Não tem nada a ver com isso. Deixa eles pra lá. Eu mandei sair. Resolve comigo. Faça o que ele manda. Agora, meninas, pro chão. Eu quero 20 flexões. Isso, muito bom. Beijo meu sapatinho. Pô, mas eu não fiz nada. Agradece a ele. Idiota. Mais 20 por isso. Ah, I pray good, I pray good. Não sabia que era tão durão. Pretty good. É, um show e canta. Viu? Eles obedeceram. Saiam das celas. Em fila. Segundo dia. Depressa. Ah, os músculos estão doendo, meninas. Bom dia. Ei. Vão, vão. Pro café da manhã.
Se por acaso eu instalasse um rádio de táxi, todos os motoristas pediriam comida e então eu prepararia na hora, entende? Termine o café da manhã. 82. Você não bebeu o seu leite. Eu já falei pra você que não bebo leite. É, leite ou flexões? Não, eu tenho uma certa enzima. Tudo bem, vamos fazer flexões. Todo mundo junto, vamos fazer flexões pelo Gunter. É, beleza, é pra já. É, vamos lá. Com licença, senhor guarda da prisão. Preparados? Vamos lá, agora, é? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17. E se ele for mesmo alérgico? É isso, o problema é o 77. Vamos dar uma geral. É, ele fede mesmo. Aprendeu isso como salvar vidas? É a primeira coisa. '77, você já arrumou a sua cama? Isso é sacanagem. Você terá que arrumar de novo. Eu mandei arrumar de novo. Ah, é? Eu vou contar até três para você arrumar a cama. E um. E dois. E três! Guta! Guta, rápido! Vamos chamar alguém. Alô, precisamos de reforço. Cara, então vamos negociar, vamos negociar. O que vocês querem? Eu quero pizza! Tudo que eu quiser é só pedir, Doces, doces! Tem alguém? Isso é um rádio e não é um telefone. Pizza, pizza! Agora você vai se ferrar. Vai, Dmitry! O que está vendo? A gente não fez nada. Em duas horas vão destruir tudo. Temos que reagir, senão eles vão tomar conta de tudo. 77, aquele imbecil. Mas e agora? E agora, o que a gente faz, professor? Roche, isso não vai adiantar. Temos que resolver essa situação. Não podemos ser violentos. Vamos ter que nos unir. Sugestões? Meros, o que você tem? Nunca fala nada? Uma vez eu li num livro que... O quê? Não entendi. Uma vez eu li num livro que é possível controlar tal situação usando de humilhação. O poder é nosso! Mas gente, agora a casa caiu pra ele! Não queremos ferir ninguém, mas eles precisam respeitar a gente, entenderam? Eu sei. Ah, vamos lá, vamos lá. Vamos de uma vez, vamos logo. Vamos.
camas para fora. Tirem as camas. Nossa, 36 horas depois é inacreditável. Vamos sair. Para fora, todo mundo para fora. Levanta-se, vamos. Tudo bem. A gente já parou. Tudo bem. Tem as roupas? Já chega, pare com isso. Vai, tira tudo, está certo. Chega. A gente já parou. Bem. '77. Vai com calma, é só um jogo. Vai nessa, Belos. Tire a roupa. Estenda o braço. Agora abaixa aí. A gente não pegou muito pesado? Eles não chamaram nossa atenção lá em cima. Eles querem ação, é aqui embaixo. Aqui, ó. Bosh, não fomos violentos. Extintores de incêndio, ótima legal. Ideia. Motim controlado. Os caras se mijaram. Senhores, restauraram a paz e a ordem. Resolveram o problema. Continuem assim, mas lembrem-se de agir de modo adequado. Talvez possam resolver o próximo conflito de outro modo. Obrigado. Aqui é Tarek Fahard, deixe o seu recado após o sinal. Vem. Ei! E aí, o que é que vai acontecer agora, hein? Não vai acontecer nada. Fique quieto, é a melhor estratégia.
Podem pegar as camas. Para fora, em fila. Terceiro dia. Bom dia, senhores. Acho que ninguém quer repetir a noite de ontem, não é? Ainda temos 11 dias. Aqui vai uma sugestão. Vamos ser razoáveis. Aí todos vamos receber o dinheiro e pronto. Está bem? Entenderam? Ou alguém gostou do estresse? Legal. Tudo bem, 77? Sim. Sim, senhor, guarda da prisão. Sim, senhor, guarda da prisão. Tudo bem. Não foi tão ruim assim. É aqui não, vomita no banheiro, cara. Pelo jeito ele não gostou. Vai ficar forçando o cara. É a regra. Ele tem que beber, a gente não pode fazer nada. A gente pensou que ia conseguir restaurar a ordem, que eles iriam nos obedecer e que tudo ia transcorrer bem, numa boa. Eu diria que eles estão em nossas mãos, que temos o controle de novo. Foi sem violência. Vamos ver o que vai acontecer. Vai, lança essa bola aí, ô! Segura esse cão aí! Palhaçada é essa? Aí, ali pela direita, espera aí. Que é isso? Vai, pronto, vai. Lança essa bola. Rapaz, o cara não tem jeito não, hein? É pra se divertir ou não é, hein? Oi, Gunther. Sem nomes. Fala pra mim. Por que tá aqui fazendo isso? Eu faço isso sempre. Essa coisa de cobaia. Uma vez eu pus uma sonda intestinal. Foi pior que isso aqui. As pessoas eram mais legais, mas recebi apenas 900 marcos. E você faz o que com o dinheiro? Eu tenho um sonho. É qual? Não, não, você vai ver. Não, que é isso? Pode falar, vai. Uma Ferrari. Ferrari? Você sabe quanto custa uma Ferrari? Não, uma usada. Eu tenho amizade com um revendedor, talvez uma 89, se o banco ajudar. Mesmo assim, você é louco. Você vai precisar fazer um empréstimo só para conseguir abastecer. Uma Ferrari amarela. Eu vou estacionar diante da lanchonete para todo mundo ver. Eu sonhei com isso a vida toda. É importante ter sonhos. Eu li em algum lugar. Eu estou dizendo, é verdade. Fala, qual é o seu sonho? Alguém tem droga? Afinal, aqui é uma prisão. Por que você não cala a boca, o 77? O que vocês querem? Vá se ferrar. Senhor guarda da prisão, Beros, tenho uma pergunta. Fala a verdade pra mim. O lance de ontem deixou você excitado? Quando você chegou em casa, você resolveu traçar legal a sua esposa? Cala a boca, idiota. Ou será que você não tem esposa? Quer saber? Eu acho que vocês da inspeção são todos gays. Senhor guarda da prisão, mais uma coisa. Você cheira mal, sabia? Alguém já disse que você fede, cara! Sabia que tem uma coisa chamada sabonete que se você tivesse o costume de usar não ia feder tanto quanto você fede? Mas acho que, para algumas pessoas, isso não resolve. Cala essa boca! Bate, frutinha, bate que eu quero ver. Se me bater, você tá fora. Uh-uh.
Você não vai bater. Você adora esse trabalho, não é? Tarek, pare. Pare. Não vai querer perder. Afinal, você ainda pode fazer tanta coisa contra a gente, não é? O que está vendo aqui? Beros? Nada. O 77 vai voltar para a cela. Nada mal. Me dá isso aqui. Quanto vão pagar pela história? Fase 3, o prisioneiro ataca o outro. Você está provocando de propósito. Do que você está falando? Pagam mais se tiver confusão. E o que você faz aqui, hein, soldado? Nome, posto, grupamento. Pode falar, você não me engana. Steinhoff, Força Aérea Major. Piloto? Sim. Para quem você trabalha? Para o repórter. O que mais você sabe? Eles vão provocar uma série de situações estressantes. Qual a sua função aqui? Observar e relatar. E não me deixar manipular. Então é isso. É. É isso. Alimento para a caminhada paterna, Dora. Vinte e um. 74. 94. 15. 82. 38. 77. 69. 53. Quem falar dorme no pátio sem cobertor. Eu fui claro. Dispensados. Surpresa. Nós não podemos beber. Um golinho não vai fazer mal. Pessoal. É só para esquentar. Desculpe, mas eu queria ficar de fora da próxima vez. Eu pensei que a gente fosse pegar o 77. É, eu sei. Eu sei. Nada feito, Bosch. Vai todo mundo, tá bem? Tá. Ei, eu trouxe outra coisa. Qual é? Você tá maluco? Fica frio, os cartuchos são de festim. Legal, né? Hã? Deixe o seu recado. Dennis, é Dora. Não vou vender a casa. Vou voltar para a colônia. Te ligo depois. Mas vocês se davam bem, né? Ele era a pessoa mais inteligente que conheci. Me ensinou tudo. Não é fácil ter um pai assim. Já o meu pai... é um babaca. O maior babaca do mundo. Tínhamos um joguinho, sabe? Ele proibia e aí eu fazia. O quê? Tudo. Sempre.
Ele é fotógrafo. Quando eu tinha 8 anos, ele me trancou no quarto escuro o dia inteiro. Eu senti tanto medo. Fiquei gritando, chorando, implorando durante horas. A minha mãe não se atreveu a me tirar de lá. Chegou uma hora que eu não tinha mais forças para ficar gritando. Aí tudo ficou muito quieto. Muito quieto. Eu pensei que fosse morrer. Mas só mijei nas calças. Apete o cinto de segurança. Seu cretino, você se acha esperto, não é? Nenhuma câmera. Estamos sozinhos. Queremos apenas conversar. Você não vai dizer nada, mas vai prestar atenção, entendeu? Ele é tão meigo, não é? Com calma, não deixe uma tona. Eu não sei se eu bato nele ou se eu transo com ele, é? Olha só a carinha dele, tá se borrando de medo. Já chega. É isso aí! Raspa tudo! Fica quieto, então você vai se machucar. Dá isso pra mim. Faz direito ou não vem a gorjeta, hein? Deixa comigo. Olha só como ele tá ficando lindo! É minha vez. Se fizer frio, a gente tricota uma touca pra você. Você não vai mais ameaçar o projeto. Nós vamos dizer que você pediu liberação e você vai embora amanhã. Não queremos mais você. Você me entendeu, 77? Fala, seu trouxa. Diga que você me entendeu, 77. Entendi. Vamos se diz. Entendi, senhor Gordon, não fiz um. Dá licença. Eu preciso mijar. Ele caiu. Vamos dar um banho nele? Ele tá precisando mesmo. Eu também vou nessa. Eu também quero. Peraí. Que delícia. E agora? Quem é que fede? Ô, Bosch, agora canta pra ele dormir.
Você pediu para os guardas? Pedi. Quarto dia. Por quê? Estava coçando. Como você está se sentindo? Bem, obrigado. Você fez uma solicitação? Que solicitação? Os guardas disseram que queria abandonar a experiência. Não, não. Eu nunca disse uma coisa dessas. Escutem. Para nossa alegria, o 77 resolveu ficar aqui com a gente. E a partir de agora, se o 77 sair da linha, todos serão punidos. Foi claro? Não ouvi? Sim, senhor guarda da prisão. Você é muito burro. Eu vou sair, mas não assim. O que pretende? Olá. Abaixa a cabeça, 94. Queixo no peito. Sem mentiras ou palavrões, nós vamos ler todas as cartas. Por que não está escrevendo? Para quem? Para os seus colegas, lá da lanchonete. Eu inventei tudo aquilo. Eu não tenho colegas. Eu sei qual a marca de cigarro deles, mas... Olha a conversa! Não conheço ninguém. Escreva e coloque o endereço da rua Bilker 278, Colônia, 50300. Querem fazer silêncio? Escreva para mim. A partir dali não há câmeras. Por acaso não viu aquilo? Eu estava trocando as fitas nessa hora. Alguém precisa olhar sempre. Uhum. Não estou gostando. Uma agressão séria no quarto dia. É a luta de poder entre Bero e 77, como esperávamos. Precisamos trocar a fechadura do subsolo. Uhum. Terminem. E ponham a carta no envelope. E não colem. Vamos. Espera. 77 para frente. Para frente! Parece que você não gosta de escrever cartas, não é? Foi a última. Pode voltar. Para a esquerda. A canção. 2, 3, 4. Confusão não vou criar, pois o cacete é bom. É isso aí. Confusão não vou criar, pois o cacete é bom. Andando, vamos lá. Amanhã eu quero uma letra nova, pois essa é um lixo, entenderam? Vamos lá, cantando. Todo mundo, junto.
obrigado. Você está querendo estragar tudo. Talvez os outros queiram o dinheiro deles. E você acha certo o que está acontecendo aqui? A questão não é essa. Olha, eu não vou conseguir sozinho. E eu só posso contar com você. Você vai me ajudar, piloto. Steinhoff. Vai me ajudar, Steinhoff? Não. Vai se ferrar. Vá você. Você é um soldado. Como pode ser tão covarde? Não estou acreditando nisso. Eu não quero entrar nessa roubada. Está se esquecendo que isso não é guerra, é uma simulação. Ah, é? Mas você sempre faz o que manda, né? Acha mesmo que o Beros queria se livrar de você? Ele queria ver se você voltava. Você fez exatamente o que esperavam. Você está ameaçando o grupo todo. Por isso eu não vou te ajudar. Calma! Volta! Calma. Eu quero sair para daqui! Para com isso, 69! Para! Casa. Eu quero sair! A partir de agora, o 69 vai ser chamado de bichona! Eu não quero! Calmo. Eu não quero! Não quero mais ficar aqui! Para eu quero ir embora! 13! 14! 15! É só uma experiência. Pode sair se quiser. Eu não quero mais. Eu quero ir embora para casa. Eu não quero. Quer nos deixar? É, eu não aguento mais isso aqui. Eu não aguento. Mas você sabe o que vai deixar de receber por isso? Sei. Você disse que veio pelo dinheiro? É, eu disse. E agora não liga mais para o dinheiro? Eu quero sair daqui. Senhor Maia, como se sente? Eu quero ir embora. Eu não sei como é que vocês conseguem ficar sem cigarro. E se a gente resolver manter você aqui? Eu posso sair quando eu quiser. Vocês disseram que eu era voluntário. Ou não é? Amanhã nós comunicamos a nossa decisão. Amanhã? Não, eu não vou voltar para lá. Eu quero ir embora agora. Eu quero ir embora. Klaus, aquele homem me preocupa. Calma, ele está só fingindo. Klaus, o cara está no limite. Bichona. 69. Ei, 69. Dá pra me deixar em paz, droga. O que eu tô fazendo aqui? Calma aí, cara. O que foi? Calma aí. Calma aí, cara. O que está acontecendo aí? O 53 está passando mal. Aqui. Chama alguém aí. Calma. Eita, guarda. Guarda. Que foi? Ali, ó. Pega aí. Tira ele de lá. Tira lá. Aqui. Não, não, não.
seca! Vai, levante, idiota. Vai, levanta. Anda. O homem sofreu uma concussão grave e o Berus o golpeou a sangue frio. Pois fique sabendo que ele fez o papel dele, mas eu não aprovo o acidente. Se não tirarmos o Berus, a coisa sairá de controle. Intervenção, sim. Era o nosso plano. Você está indo longe demais. Precisamos do 77 do Berus. Eles são os fatores dinâmicos. Tirar o Berus seria abortar o projeto. É o que quer? Senhor Berus? Senhor Berus? Se bater em outro prisioneiro, estará fora. Foi necessário para restaurar a paz e a ordem na prisão. Não me diga como fazer o meu trabalho. Se houver algum problema, quero ouvir do professor Tom pessoalmente. Boa tarde, doutor. Quê? Não tô te entendendo. Fala mais alto, Dora. Não tô te ouvindo. Prenda a respiração. Prenda! É um ataque de pânico. Se você hiperventilar, acaba desmaiando. Pode respirar, mas respire devagar. Calma. Eu nunca tive isso antes. Agora senta. Tudo bem. Devagar, hein? Tá bom, tá bom. Tudo bem? Tudo bem. Tem certeza? É só um jogo. Isso é uma brincadeira. Só um jogo. Esse é o seu erro, meu amigo. Assim você vai muito mal. Nunca é um jogo. Compreenda isso. O que eles sabem sobre você? Não sei. Que é? Tá olhando o quê? Tô muito feio? Tem orelhas de abano, né? Seu cretino! O que você vai fazer quando sair daqui? Voar pra longe. Então vai me ajudar? Não posso. O tempo acabou, minha nora. Andando. Vai, rápido, andando. Entra logo.
Se acontece alguma coisa lá dentro, eu sempre fico de boca fechada. Eu tenho medo. Eu nunca sei como eles vão reagir. Eu não quero apanhar lá dentro e também não quero ser castigado. Vocês viram o que aconteceu, não viram? Vocês acompanharam pelo monitor lá em cima. Ele acertou com força. Ele foi com força e acertou as costas do cara. Vou continuar entrando lá e espero que nada aconteça. Eu não quero mais falar sobre os sentimentos óbvios. Isso me estressa demais. A única coisa que eu sei é que aquele babaca mereceu. Poderíamos ser insultados ou então ser feridos a qualquer momento. Se eles obedecerem a gente, tudo bem, sem problemas, beleza, né? Precisamos tomar mais cuidado com os prisioneiros. Ou a situação pode se agravar. E agora ninguém mais se aproxima de mim. Quinto dia. Joe, ei! Que foi? Meu Deus, olha só pra você. Guardas! Não, por favor. Guardas! Calma. Os guardas, não, por favor. Fica por calmo. Por favor, não. Precisamos de um médico não, aqui. Por favor, os guardas. Os guardas, não, precisamos por favor. Precisamos de um médico aqui. Os guardas, por favor, não. Não, não. Você precisa de um médico. Eles vão te levar até o médico. Vai com eles. Me larga, me larga, me larga. Socorro. Oitenta e seis, vinte e três, setenta e quatro, noventa e quatro, quinze, oitenta e dois, trinta e oito, setenta e sete, quarenta. Tivemos perdas hoje, 69 e 53. Em compensação, temos uma cela nova, totalmente à prova de luz e som, mas com entrada de ar. Eu espero que ninguém sofra de claustrofobia. Alguém tem esse problema? Não, senhor guarda da prisão. Bom, isso é bom. Hoje é dia de visita. Vistam sua melhor roupa e tomem cuidado para não sujar. Vocês entenderam? Sim, senhor guarda-prisão. Você também tem visita, 82? Não, senhor guarda da prisão. Por que não? Você não tem mulher, filhos, parentes? Não, senhor guarda da prisão. E nem amigos. Você não tem visita nenhuma. Querido Tarek, você é o único a quem posso escrever, porque você é meu único amigo. Espero poder ajudar você um dia. Conte sempre comigo, seu Gunther. Por acaso você é bicha, 82? O que é 77? Ele tentou agredir um guarda da prisão, não foi? Foi o que eu vi. Como o 77 ainda não entendeu as normas, vai limpar o banheiro com a própria roupa. Nada de visitas, até estar tudo impecável. Eu não sabia daquilo. Concordamos em não usar a caixa preta. Não será usada, é apenas uma pressão psicológica. O 53 e o 69 estão no hospital. O 82 está deprimido. Temos desamparo e perda do senso de realidade. Desorientação, sim. É nosso campo de pesquisa. Após 5 dias, conseguimos obter submissão à autoridade e menos incidência de violência. Exato. Alcançamos o objetivo. Apresente os resultados. Não. Nós agora temos um momento estável. Por ora, não está acontecendo nada fora do previsto. Não existem dados comparáveis em nenhum outro lugar do mundo. Temos mais 9 dias. Se pararmos agora, jogaremos fora uma única chance. Você entendeu? Talvez isto seja um erro.
Eu não percebi no que estávamos entrando. Sinto que estamos perdendo o controle. Guilta, não vai acontecer nada. Podemos intervir a qualquer hora. Não serei mais a responsável. Mas como assim? Eu vou me reunir com o comitê em 3 horas. Preciso da sua definição. Você continua no projeto ou não continua? Nossa faxineira tem uma bundinha linda. Ainda tem sujeira no canto. Não vai sair assim em 77. Assim é melhor. Tudo bem, chega. E a roupa? Essa é a sua roupa. Vista. Pra fila. Muito bem. Causem boa impressão. Não mintam, nem se queixem com as visitas. Estamos todos muito bem aqui. Queremos ganhar nosso dinheiro quietos e em paz. Não é mesmo? É você, 77? Sim, senhor guarda da prisão. Mal cheirosos não recebem visita. Que pena. Os outros para a sala de visita, 77 para a cela. Vamos, moleque, depressa. Olha, pode acreditar, eu só queria ajudar... Então me ajude. Como? Entregue uma coisa para minha visita. Isso é impossível. Não é, não. Vá até a cafeteria e entregue isto aqui. Ei, o que é isso? Não interessa. Olha, eu não posso, com todo mundo me olhando... É claro que pode, Bosch. Por favor. Você não parece bem. Como me achou? Eu vi o contrato e daí convenci o Ziegler a me deixar vir no lugar dele. Estou morando na sua casa. Quantos dias faltam? 9 dias. Eu preciso voltar para o Canadá. Você pode sair a qualquer momento, né? Então vamos. Tem uma cafeteria lá em cima. Pedi pro guarda te entregar uma coisa. O horário de visita acabou. Quero que entregue pro Ziegler. Espere por mim. Thank you.
E aí? Dá o fora. Ô, Gunther. Cara, não fica preocupado. Hã? Tá tudo bem, isso é só um jogo. Amanhã a gente sai. Já tá tudo armado, vamos pegar o dinheiro e esquecer tudo isso. Verdade. E sabe o que vamos fazer? Todos nós vamos à sua lanchonete beber uma boa cerveja gelada. Todos nós, sem estresse, sem nada, tá? Eu prometo. Já vai, tão cedo? Não, preciso fazer uma ligação particular. Tá nervoso? Tá escondendo alguma coisa? Eu? Não, nada. Tá sim. Tá escondendo, sim. Você é amiga do Fart? Sou. Tem alguma coisa para mim? Não. O Tarek mudou de ideia. Ele só pediu para eu avisar você. Eu acho que você sabe do que se trata. Ele não disse mais nada? Não. Sim. Então... Obrigada. Não há de quê. Não se preocupe. Eu não vou deixar nada acontecer com ele. Até mais. She's the one that I know. She's the woman that loves me so well. Bipapalula, she's my baby. Isso é necessário, Eckhart? Sim, é, doutora. Eu sou um ursinho carinhoso. Vai descobrir. Temos tempo suficiente. Não estou tão segura. Se você continuar assim, vou parar o projeto. Não é só o professor que pode fazer isso? Ele só volta amanhã. Eu sou a responsável. Ah. O que foi? Alguma coisa não está certa. O turno da noite deveria ter feito a contagem. A sua noção de tempo é podre, hein? Tem outra coisa podre por aqui. Resumindo, 77 tenta arruinar todo o projeto com Bosch e a garota. A doutora Green, no mesmo instante, ameaça acabar com tudo. Uhum. O professor Tom viajou. É isso aí. O que está insinuando? Devem estar testando nossa reação a distúrbios vindos de fora. Ah, bobagem. O 77 deu trabalho desde o começo. Ele deve ser um distúrbio calculado. O cretino vai ganhar mais de 4 mil. E agora, o que a gente vai fazer? Deixar os caras trancados em suas celas até o professor voltar. Legal. Nada disso. Vamos fazer o trabalho segundo as normas. Pense, as normas mandam reagir aos acontecimentos de maneira apropriada, Camps. Ha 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 ha!
essa boca! Fica quieto. Por favor, deixe seu recado após o sinal. Professor, aqui é o Lars. Os guardas bateram no Bosch. Eu não estou encontrando a Yuta. Eu não sei o que fazer. Entre em contato urgente. Eu sinto muito. Caiu ali. Ei! Vamos dar uma voltinha, vem. Me largue! Na linha. Hoje de manhã, 77 e um guarda tentaram enganar a segurança do nosso presídio. Graças à atenção dos guardas, essa ameaça à segurança foi evitada. Esse guarda foi suspenso. Agora é um de vocês. Pra cela. A Dora estava preocupada com você, 77. Tivemos uma longa conversa e falamos sobre você. Eu a levei para casa. É um belo apartamento. Ela é tão cheirosa. De agora em diante, eu vou cuidar dela pessoalmente. Professor Tom, isso é contra a lei e viola os direitos humanos. Eu exijo que o senhor aborte. O projeto... 77, na caixa preta. Isso é tortura! Parem com isso agora mesmo! O 77 vai ficar na caixa preta até melhorar o comportamento dele. Seu porco nojento! Seu covarde! Porco nojento, imundo, nazista de merda! Pra fora. Já terminou? Ótimo. Põe ele na caixa. Ei! Olha pra mim. Olha pra mim.
Lars? Lars? Alô? Lars? Boa noite, doutora. Por favor, ligue para o professor Tom. O que está acontecendo? Liga para ele. Não é possível entrar em contato com ele. É mentira. O quê? Isso é um teste. Como assim? Não me engane. Eu sei que isso é um teste. Não, isso não é um teste. A experiência acabou. É o fim do projeto, Sr. Barrows. Leve-a para baixo. Vamos, doutora. Não, não. Vem comigo. Não, não. Vem comigo. O que você está fazendo? Fique quieta. Não. Entrada proibida. Agora tire o resto. Não. Dê a roupa. Tô mandando! A calcinha. Poxa, doutora. Você se depila, é? Hackett, pare com isso. Desça. Vista isso, doutor. Foi, tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Só basta lembrar as pessoas, as coisas simples. Professor, aqui é o Lars. Os guardas bateram no Bosch. Eu não estou encontrando a Gilda. Não sei mais o que fazer. Entre em contato urgente. Klaus? Professor? Rápido, meu carro. Você vai ter que limpar toda essa sujeira depois, atendentes. Agora saiam daí, a cela é da doutora. Vai. Agora escutem. Quem tocar nas fitas da sala de controle vai fazer companhia para o 82. Isso vale sobretudo para os novatos. A duração deste estado de emergência depende de vocês. Venha falar em teste. Proibiram a violência. Proibiram! Tenha calma, Camps. Droga. É uma emergência. Vamos esperar o professor voltar. Eles querem ver se damos conta, Camps. Eu não aguento isso. Não aguento mais! Se quiser, vá embora. Não precisa ter medo. Pense nisso.
Preciso falar com Fahard. Isso é totalmente contra as regras. Eu insisto, senão chama a polícia. Então entra. Você vai ver que está tudo bem. Eu vou arranjar um encontro com o Tarek. Mas me prometa que não vai contar a ninguém. As pessoas. Agora! Sair daqui. Vamos sair por esta porta. Não podemos. Vocês não estão vendo? Não temos a chave do elevador. Eles vão nos pegar e vão nos espancar. Bobagem. O que é lá atrás? O subsolo. Corredores de abastecimento. Dá direto na escola de medicina. Não faz barulho, senão eu tô frito. Sim, claro. Olha, espera aqui. Eu vou trazer o Tarek. Quer o café? Não, obrigada. Tudo bem. Ah, você tem celular? O meu descarregou a bateria. Obrigado. Eu já volto. Thank you.
Guilta! Ah, Guilta! Volk! Você vai? A gente não pode deixar ele aí. Vamos. Camps! Glazer! Bosch! Bosch! Você é um dos nossos! Detém esses caras, Bosch! Isso é uma ordem! Bosch! Camps! Stark! Camps! Eles estão fugindo, venham! Eu vou pegar você! Pelos fundos! Vamos lá! Vamos nessa! Senhor Beres, por favor, seja sensato. Cala essa boca. O projeto... Silêncio! Prendam eles nas barras. Vai, vai. Depressa. Vai. Os outros devem estar na escola de medicina. Só tem uma saída. Eles não têm chance. Hansel, Amandi. Tem alguém aí? Professor, Eckert, o que houve aqui? Foi sem querer. Eu pensei que... Acabou!
O professor... Bosch! Não! Olá. Vocês estão me ouvindo? E aí? Eu disse que te pegava, não foi? No chão, com as mãos para trás. Não, não. Quem é você? Entrega a arma, não é de verdade. Desgraçada! A chave! A chave, rápido! Você começou isso. Desgraçado, você matou o Gunther. Você matou o Gunther. Para. Acabou. Acabou.
avançado. 2 mortos e 3 feridos. Entre eles, o mentor do projeto, o professor Klaus Thom. A experiência fugiu ao controle 2 dias depois. O Estado investiga 2 casos de suposto homicídio, vários casos de maus tratos e falha na assistência. Uma das pessoas do teste foi presa. A direção do projeto provavelmente terá que responder judicialmente. Segundo depoimentos de uma cientista envolvida, a escalada de violência poderia ter sido evitada, abortando o projeto no momento que começaram a perder o controle da situação. Before all these words, they make no sense. I found this.